Mariquinha é uma das principais empresas de alimento do estado, atuando no empacotamento de feijão, farinha e milho. Desde 2004, a Dona Mariquinha faz parte da família Potiguar. Somos referência em qualidade graças ao nosso cuidado com toda a trajetória de produção dos alimentos que oferecemos. Fale conosco no 3301-1786, matriz, ou no 3234-4572. De noite acende a lua, sou eu quem vira a chave e o céu derrama chuva. Alguém pensa que pode porque tem para gastar, mas você só respira porque eu quero deixar. Perto de mim tudo diminui até sumir. Tem gênios estudando pra saber de onde eu vim. Usam teorias pra negar minha existência, mas ninguém explica o poder da minha presença. Experiência humana nunca pôde explicar o que a igreja sente quando vem me adorar. Sou grande, sou eterno, mas moro no coração e no quebrantado adorador eu derramo minha unção.
estiver doendo, se alegre. Se estiver sofrendo, se alegre. Porque o choro dura apenas uma noite, mas a alegria vem pela manhã. Deixa a casa batendo na minha alça. Seja cheio, agora batizado, agora curado, agora renovado, agora transformado, agora tem vitória, agora sinta minha presença e agora. O Senhor e o Santo Antônio no salto da alma. Esse é nosso meio para ser adorado.
Esse é o Deus dos deuses, não há outro como Ele. Colaboradores, temos colegas nossos aqui, empresas evangélicas ou não, que sempre contribuem para a Semana Evangélica. Mas nós também somos colaboradores. Vocês que estão aqui nessa noite são esses colaboradores que vieram aqui para nos ajudar. Nós estamos aqui nesse momento para assim recolher nossas ofertas. Aqui no palco já tem um obreiro que vai se posicionar para recolher as ofertas aqui. E quero convidar a você, no momento do louvor, se levantar do seu assento e vir aqui ofertar. Estou com Alex Silva, pastor Alex, como é conhecido, participando aqui do primeiro dia da Semana Evangélica em Santo Antônio de Salto da Onça, dando o seu apoio. Fala pra gente, vocês estão organizando uma marcha para Jesus na cidade pacífica. Conta pra gente aí. Marcos Pontes, nós estivemos aqui em 2013, nós dois, na primeira Semana Evangélica. E hoje, após 10 anos, estamos aqui novamente, né? Agora como divulgadores. E sim, a marcha, dia 29 de novembro, agora, com o tema Não ao Aborto e Sim à Vida. Essa marcha é uma marcha que a gente está chamando todo mundo, católico, evangélico, espírito. Não tem definição de religião. O importante é você marchar para Jesus dizendo não ao aborto e sim à vida. Então vai ter uma marcha à tarde, 3h30, e à noite um louvor na praça com o Chaga Sobrinho. Vai ser uma bênção de Deus, também em comemoração do dedo do evangélico. A data? 29 de novembro, 4 da tarde a marcha, à noite às 19 horas. 29 seria o que, sábado? É uma quarta-feira. Todo mundo está convidado, os pastores da região, tudo aí convidado. Estamos aí para isso, para fazer a obra de Deus. Amém. Vamos lá. Olha, ela veio a brilhantar essa noite muito especial do primeiro dia da Semana Evangélica em Santo Antônio do Salto da Onça. Veio do Recife, uma cidade especial, com a voz ungida, uma voz da parte de Deus. Bem-vinda a Santo Antônio do Salto da Onça. Ficamos impactados com a sua voz, com o seu carisma e com a sua unção, trazendo louvores que exaltam o coração de Deus. Amém. Obrigada a todos que acompanharam, que estiveram aqui nesse primeiro dia de evento. Foi lindo para a glória de Deus. Eu fiquei muito feliz de ver a multidão cantando junto comigo. Me sinto muito honrada e muito obrigada. Deus abençoe a todos, né, que estão à frente deste projeto tão lindo, que é para adorar e exaltar o nome do nosso Deus. Como é que faz para te seguir, para te contratar? Então é só pesquisar no Instagram, EulaCris, EulaCris Oficial. Vai ter ali aquela facilidade do selinho, né, azul verificado. E lá na biografia vai ter o contato que a gente pode entrar em contato para estar nos levando à sua cidade. Estou com o pastor Everaldo Mendonça, ele que está à frente da programação da Semana Evangélica e da Compasa. Pastor, primeira noite, uma noite maravilhosa, inspirativa, com a mensagem maravilhosa que estamos ouvindo e canções que nos elevam à presença de Deus. Parabéns a você e toda a equipe de pastores de Santo Antônio que estão envolvidos nessa obra missionária de pregar o Evangelho numa época de muita violência e falta de fé. Eu quero primeiramente agradecer a Deus, né? Toda a honra, toda a glória, todo louvor, toda adoração é para Ele. E agradecer também a você, pastor Marcos, a Nordeste Web TV. Nosso amigo também quero agradecer pela Nativa TV, pastor Alex Silva. E dizer que para a gente chegar até aqui para realizar essa Semana Evangélica, enfrentamos muitas barreiras e dificuldades. Mas quando a gente coloca o Senhor nosso Deus diante, na frente, a gente sabe que a gente alcança objetivo. Uma noite linda, o início, primeira noite da Semana Evangélica muito linda. Tudo que foi feito aqui lindo, não vou aqui citar porque são muitas coisas, os louvores, a entrada das bandeiras, a entrada dos pastores com a esposa, os louvores, a presença da cantora EulaCris, agora na mensagem do seu esposo, nosso amigo Hugo. Então é um motivo da gente agradecer a Deus por tudo isso e dizer que o Conselho de Pastores está aqui no município de Santo Antônio para cada vez mais trabalhar em prol do Evangelho, em nome de Jesus. Oh,
Você quer ir pro céu? Ô, glória, eu preguei Jesus hoje. Alabara, xera, me cantará. Jesus, ele tá dizendo, eu abri a porta da salvação aqui nessa noite. Quem quiser, entra. Quem quiser, onde está a primeira vida nessa noite? Vem aqui na frente, quem quer a vida. É para quem quer a vida, você que está afastado de Jesus. Você, ô glória, você que está afastado de Jesus, já chegou a primeira vida. Já está chegando, já chegou a segunda vida. É o Senhor, vem. Já chegou a segunda vida. Estou aqui com o pastor Naldo, da Igreja Kadosh, sua esposa, seu filhinho. Vai ter um grande evento dia 16 de dezembro, pastor? Isso. Uma boa noite a todos, com a paz do Senhor também. É isso, pessoal. A gente faz 2 anos, né, de existência e habilidade do nosso ministério ali em Serrinha. E desde já a gente faz uma convocação todo especial a todos os que nos assistem, né, por essa mídia social, para o dia 16 de dezembro, né? Agora, do mês de dezembro, a gente está nesse mega evento, nessa festa abençoada. E você é o nosso convidado especial, tá bom? Forme sua caravana, né? Terá muitos convidados especiais também. E você também não pode ficar de fora, tá bom?
dia 16 de dezembro. Um congresso, como é que vai ser a programação? Um festivo de 2 anos do Ministério. Culto de aniversário, bem no centro de Serrinha, em frente ali o posto de saúde, não é isso? Isso, de lado do posto de saúde, é. Vizinho ao restaurante. Não tem erro não, Serrinha é uma terra maravilhosa e estaremos lá se Deus assim nos permitir. Amém. Nosso ilustre pregador, preletor dessa noite, trouxe uma mensagem evangelística. Parabéns pela sua palavra em dias difíceis, em dias de guerra e de tanta violência, não só na Israel, na Rússia ou faixa de Gaza, mas também a guerra parece que está dentro do coração dos seres humanos. Que palavra você gostaria de deixar hoje para os nossos telespectadores? Primeiramente, eu quero dar a paz do Senhor Jesus para todos que estão nos vendo. O que eu quero deixar é o que Jesus falou no capítulo 14 de João. Ele disse: não perturbe o vosso coração, creia em Deus e crede também em mim. Então, essa é a mensagem que eu quero deixar. A paz de Deus para o teu coração, para a tua alma nessa noite. Perfeito. Raulson Ribeiro também prestigiando hoje aqui a noite, primeira noite da Semana Evangélica. Vamos tentar falar com o prefeito aqui da cidade de Santo Antônio. E aí, meu prefeito, tudo bem? Tudo bem. Gostei da Bíblia. Bíblia linda, viu? Olha aí, ó. Você viu o presente que eu disse? Você que estava no início, não? Eu cheguei já no final, então você pode falar. Não, no início aqui, como eu estava relatando, né? Estava aqui relatando essa Bíblia que eu ganhei de presente. Ela aqui da Universal, né, do pastor. Eu estava pregando ali e dizendo, né, que ao fim do meu dia chegou o pastor, inclusive dando um belíssimo presente nesse dia. Eu ia acabar de entrar na reunião. E hoje eu pude aqui e ler o Salmo 121 aqui para o pessoal. E aqui foi uma glória de Deus, né? Aqui parabenizar todos os componentes, aqui a Compasa. Realmente aqui foi um belíssimo evento que se inicia hoje, iniciou. Realmente aqui foi muito bacana, uma glória do Senhor. E que vai se estender até sábado, onde vai finalizar. Com certeza vidas serão salvas e as nossas ruas aí estarão abençoadas pelo nome de Jesus. E o convite, ele se estende a todas as pessoas, independente de credo, religião. A Semana Evangélica é para todas as pessoas. Com certeza. Quando se fala no nome de Jesus, se fala em nome de todos. Então todos estão convidados e todos estão para realmente enaltecer aqui o nome do Senhor. Muito bem, primeira noite da Semana Evangélica, uma noite muito especial. Amanhã, dia 10, sexta-feira, não perca aqui em Santo Antônio do Salto da Onça, bem em frente à praça, o complexo urbanístico de Santo Antônio. O Senhor Jesus espera por você. Não importa a cidade, o lugar que você estiver, participa da Semana Evangélica. A festa é nossa, a festa é sua, a festa é do povo de Deus. Não dá pra comparar o seu grande poder. Deixa eu te contar um segredo. Ele faz o que ele quer, soberano e forte até o infinito. Calabá, salabá. Santo Antônio, da região também do Agreste, onde está por aqui hoje. Vamos acompanhar a abertura, acompanhar o louvor, a pregação da palavra de Deus. Isso mostra um trabalho sério. Eu participei aqui em 2010 e hoje, 10 anos, 13 anos após, né, estamos aqui mostrando o evento que acontece em praça pública. Santo Antônio do Salto da Onça é do Senhor Jesus. Você um dia, em pé, na história, pode até.
Laodiceia está deixando ele de fora, mas ele está insistindo em entrar. Nesta noite ele está mandando dizer para alguém aqui em minha pública: eu tenho batido a porta, eu tenho insistido, eu quero entrar. Se ouvir a minha voz, olhe bem, e abrir, eu entro. Eu cearei contigo e você comigo. Oh glória, não tem tempo mais. Ele está fazendo um convite para alguém hoje.